Congresso Internacional sobre Drogas, Lei, Saúde e Sociedade. Uma oportunidade inédita para se redefinir os rumos da política sobre drogas no Brasil. Boa tarde, Leon. Meu nome é Júnior Braga, eu sou de Fortaleza, Ceará. E a gente está numa discussão em Fortaleza pelo seguinte: a gente tem uma rede psicossocial instalada e funcionando e está em fase de expansão. Contudo, como toda rede, tem suas falhas e a gente passou a ter um número incrível, quase que uma geração de pessoas já com demência pelo uso abusivo de entorpecente. E isso vem sendo demonstrado através das reportagens do cotidiano, que vem pessoas agredindo, matando e jogada nas ruas por causa do fechamento dos leitos psiquiátricos. No Ceará nós temos a Lei Mário Mamed, que proíbe e extingue os leitos psiquiátricos, contudo os CAPS AD, o CAPS normal, o CAPS infantil, não estão tendo condição de assumir esse tratamento. O que o Ministério pensa e o que o Ministério vai fazer a respeito dessa geração e dos próprios portadores de deficiência mental que estão necessitando e não têm mais esses leitos? Opa. Boa tarde, meu nome é Felipe, eu sou estudante de serviço social da UNB. Minha questão vai um pouco aí na fala do que a mesa propôs agora. Nós vivemos numa sociedade onde a competição ela é muito acirrada diante desse sistema capitalista e as nossas políticas elas estão voltadas normalmente para um estado de desenvolvimento. E aí, como foi colocado, não só o crack como as outras drogas são um problema social e a gente se depara que a parte mais fragilizada é aquela camada que não tem condições de ter acesso a um tratamento digno. Então, pouco foi falado nessa questão de tratamento, eu queria saber como que faz para conciliar hoje, integrar a questão da legalização com políticas públicas que deem conta dessas questões de acesso à educação, acesso a emprego, porque muitas vezes essas pessoas elas buscam tratamento, mas depois não tem outra alternativa. Então, é nesse âmbito que eu queria um pouco de esclarecimento por parte do Leon, aí, que integra o Ministério da Saúde. Boa tarde, meu nome é Luiz Fernando Toffoli, eu sou professor da Universidade Estadual de Campinas, na psiquiatria. A minha pergunta é, eu gostaria que a mesa fizesse uma análise política da tramitação do projeto de lei 7663/2010 da possível nova lei de drogas. Obrigado. Boa tarde, meu nome é Sandra Goulart. Sou antropóloga, professora da Faculdade Casper Libero de São Paulo. Eu queria fazer uma pergunta para a mesa, para todos os participantes da mesa. Vocês todos enfatizaram falas em que vocês colocam que o crack hoje está associado aqui no Brasil a um estigma das classes populares e que esse, inclusive, é o motivo pelo qual que atualmente uma das grandes políticas de drogas do Brasil diz respeito a esse problema que seria o uso do crack, né, o enfrentamento do crack. Eu queria que vocês comentassem um pouco o papel da mídia brasileira com relação à formação desse estereótipo e que, se possível, que vocês citassem algum estudo existente aqui no Brasil, além da pesquisa da ANDI, que tem essa temática. Tá? É isso, obrigada. Só um minutinho, eu acho que eles podiam. A gente pode retornar agora para a mesa, tá? Para poder responder, senão fica um bloco muito grande de perguntas. Tá certo? Veja, eu gosto sempre de deixar alguma esperança, porque eu sou uma pessoa cheia de esperança. E a esperança que eu tenho no tema da informação e da informação de boa qualidade, eu acho que tem jeito. Eu tenho defendido, inclusive lá no CONAD, a realização de uma conferência nacional sobre política de drogas,
para que todos os brasileiros e brasileiras possam participar do debate de uma coisa tão importante, não deixe na mão da Polícia Federal, não deixe na mão do juiz federal, que isso seja um debate efetivamente, não deixe na mão da academia, mas que todas as pessoas possam participar. Eu acho que nós temos condições de produzir um debate democrático. A sociedade brasileira só vai crescer no tema das drogas quando ela fizer um debate democrático sobre o tema das drogas. E debate democrático é esse, que é feito publicamente, sem medo, com todas as opiniões e argumentos. Então, eu queria deixar isso como uma perspectiva, inclusive para esse evento, de que a gente possa pensar na construção de uma política, de uma conferência nacional sobre política de drogas com ampla democrática, com ampla mobilização e participação social, só para deixar isso assentado. Das questões que foram colocadas, é interessante, Felipe, todo mundo quer dar tratamento digno para pessoas que não têm dignidade no resto da vida toda. Acho que o problema é esse. O problema é que a gente quer dar tratamento digno, mas o problema que nós estamos talvez tematizando aqui é de que o problema não é um problema de tratamento digno. O problema é de trazer dignidade para o resto da vida do sujeito. Porque não vai existir um lugar onde eu dou dignidade na hora de tratar. O tratamento ele vai ser reflexo da falta de dignidade que permeia a existência desses sujeitos de um modo geral. De alguma forma, talvez a perspectiva não seja muito animadora, é de que nós precisamos revolucionar nossas consciências do ponto de vista da nossa cumplicidade com a manutenção e a reprodução da desigualdade social. Não é o outro lá, o deputado sacana do projeto lá, que precisa revolucionar a consciência, não. Somos nós, os intelectuais desse país, é que precisamos de entender que o processo de reprodução da desigualdade social passa por nós, pelas nossas consciências, pelas nossas práticas, pelos nossos modos de agir. Então, eu não acho que nós vamos conseguir, na esfera do tratamento, produzir uma resposta de dignidade, se nós somos essas pessoas mesmas que achamos, que gostamos, que discutimos, que somos progressistas, que somos solidários, que temos, mas que efetivamente reproduzimos nas nossas relações sociais a nossa posição de classe e reproduzimos os nossos conosco. Então, acho que isso é um problema, esse é um problema para a nação. O projeto de nação brasileira precisa de dar conta disso. Como é que nós vamos tratar disso? A outra questão que talvez eu pudesse comentar é quando ele está falando que não estão tendo condições de atender essas pessoas, os serviços não estão tendo condições de atender as pessoas. É isso, nós estamos sempre no fim da linha, nós estamos sempre no sintoma, nós estamos sempre no resto. Nós estamos sempre querendo mexer na ponta que é um efeito. Não vai dar certo, gente, não vai dar certo. A educação nesse país é de má qualidade porque é educação para pobre. A dificuldade da gente pôr um sistema único de saúde em pé é porque ele é considerado um sistema de saúde para pobre. Eu não vou fazer isso, não, porque às vezes é constrangedor, né? Mas quando a gente recenseia quem são os que têm plano de saúde. É isso, é assim. E aí a maior parte levanta a mão, tem plano de saúde? Tem mesmo, tem plano de saúde. Certo? Tem plano de saúde, mas é isso. Nós somos os defensores do SUS, mas somos os que temos plano de saúde. Nós não acreditamos no SUS. Então, as políticas que o Estado tem não são políticas de verdade, são políticas para gente de segunda categoria. Então, esse problema da primeira categoria e segunda categoria, de dois tipos de humanidade, né? Dois tipos de humanidade. Nós não podemos pagar o salário mínimo agora com tudo que as domésticas têm direito. Ah, vou perder minha doméstica. Hã? Claro. Entendeu? Então, a minha doméstica tem que ganhar o que eu posso pagar. Ou então ela vai ficar desempregada, coitadinha. Não, a economia brasileira ainda vai dar um respirador aí, essas pessoas todas vão ser absorvidas. Já está assim com os pedreiros, não se acha mais. Não se acha mais gente para fazer qualquer coisa, não. Vai, também elas vão sumir. Libera elas das casas que elas vão encontrar outros postos no mercado de trabalho, que isso não é destino para ninguém ser empregado doméstico. Então, isso são elementos da sociedade brasileira. Nós somos assim. O desafio que eu encontrei pessoalmente, inclusive, é esse, da gente poder fazer estudo da sociologia das desigualdades à moda da casa,
sociedade das desigualdades sociais à moda do Brasil, com o tempero, o jeito que nós temos de produzir desigualdade social, que é singular, hein? É um case fantástico, porque o capitalismo em qualquer lugar pressupôs acesso das pessoas ao consumo. Vocês viram que o Lula fez fácil, fácil, sem fazer nenhuma revolução, só mudando a perspectiva da economia e da relação do Estado com a população brasileira. Ele produziu mobilidade para 70 milhões de pessoas. Fácil, fácil. É porque esse país nunca tentou, nunca antes se fez isso, nunca se considerou com essas pessoas. Então, acho que a sociedade brasileira vive nesse momento um momento riquíssimo. Agora, não é um momento fácil. E eu acho que tem uma pedra no caminho. A pedra no caminho é o crack. É o significante que a droga adquire na sociedade brasileira neste momento. É a importância que o tema da droga adquire para diversas pessoas, todas legítimas essas importâncias. Então, de alguma maneira, deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Sobre o projeto de lei, eu acho que esse evento aqui tem que fazer uma segunda-feira de tocar terror na esplanada dos ministérios, porque está marcado para votar na quarta-feira. Eu acho que a responsabilidade é de quem está aqui. O que for feito a mais e plus, né, o que for feito de mobilização, vai ser o que nós conseguimos produzir nesse Congresso. Esse Congresso é uma ótima oportunidade para a gente barrar esse obscurantismo que se nutre disso, do terror social, do medo, da angústia das pessoas com o processo de mobilização social, de mobilidade social. Então nós temos, nós os que estamos aqui, é verdade, eles não estão, nós estamos. Nós somos os aliados orgânicos, intelectuais orgânicos, dizia Gramsci, né? Intelectuais orgânicos. E orgânicos é isso. Orgânicos é assumir que essa tarefa política, a tarefa de barrar, porque nós temos um capital cultural, nós temos aqui um capital simbólico, nós temos aqui um poder reunido, um PIB de poder social reunido aqui nesse auditório, é altíssimo. E nós temos que usar esse PIB de poder social para poder interferir onde a gente puder interferir, inclusive produzindo ações coletivas de interferência nesse processo. Bom, eu vou só complementar alguns pontos mais específicos. Primeiro, dizer para o Júlio, de Fortaleza, que já se tentou de todas as formas demonstrar uma relação de violência com loucura e não se conseguiu, viu? Não é justo dizer que os loucos, né, são mais violentos do que os não loucos, né? Isso não se observa na realidade, né? E quando a gente diz isso, a gente comete não só um equívoco do ponto de vista da evidência que a gente tem disponível, né, mas a gente, sobretudo, reforça a estigmatização e a marginalização das pessoas, né, que aí, né, as torna ainda mais loucas, né, talvez loucas da vida, aí, né, com o desprezo do restante da sociedade. É a mesma coisa com a questão da droga, né? O uso da droga em si, o efeito da droga e a violência, eles têm uma relação complexa de analisar. Não dá para dizer assim que estejam diretamente ligados. O que há, claro, é que as pessoas que têm problemas com o crack, por exemplo, são as mesmas pessoas que estão sob maior risco de cair na marginalidade, né? Então, por exemplo, quando a pesquisa do professor Laranjeira mostra que cerca de 25% dos usuários de crack internados no hospital em São Paulo, 10 anos depois, tinham morrido, e grande parte desses tinha morrido por homicídio, né? Bom, essas pessoas já estavam sob o risco de morrerem assassinadas de qualquer forma, né? Por um risco aumentado, talvez não na mesma intensidade, mas certamente bastante aumentado, porque é o mesmo grupo de risco. Então a gente precisa entender isso. Nós estamos tratando de fatores que interagem entre si, que não dá para estabelecer uma relação causal, menos ainda de exclusividade entre violência, loucura e droga. Com relação à questão do fechamento de leitos, esse país vai continuar fechando leitos em hospitais psiquiátricos, manicomiais, e essa tem sido a direção dada não só
Essa é uma direção dada não por essa coordenação de saúde mental, não por esse ministro da saúde, não por esse, por essa presidenta da República. É uma política de Estado do Brasil, uma política do Estado brasileiro, né, expressa em lei, lei federal, debatida. Essa sim é um PL que foi debatido durante mais de 10 anos na Câmara dos Deputados e no Senado. Rejeitado, né, pelo substitutivo que vocês não cumprem. E que foi aprovado e sancionado pelo presidente Fernando Henrique Cardoso, e que essa é a política de Estado. Então, essa é a direção que está dada. Infelizmente, nós ainda temos muitos leitos em hospitais psiquiátricos, né, no Brasil. Temos ainda. Essa é uma dívida que nós temos que assumir, né? São quase 30 mil desses leitos. Mas justamente porque está se fazendo um processo de construção da rede, um processo de construção seguro e responsável, né, que não gere desassistência, ainda que para gerar desassistência ao tirar de um hospital psiquiátrico, a gente precisa ter certeza que essa pessoa estava sendo assistida no hospital psiquiátrico, o que nem sempre é verdade. Agora, sobre a questão do tratamento que o Felipe colocou, acho que aí também o Marcos já falou, eu só queria reforçar que é evidente que, se nós estamos falando aqui na mesa, né, da coerção à coesão, quer dizer, eu acho que a via final comum dessas falas é que nós não podemos ter na política de cuidado, ainda que ela seja limitada, e é verdade, né, ela precisa estar subordinada a uma visão, a uma política mais ampla do país, mas na política do cuidado nós não podemos começar pela coerção e pela exclusão, né? Então acho que essa é a grande direção que vem sendo dada na política atual de saúde no que se refere à questão das drogas. Vem sendo dada essa direção com absoluta clareza, amparado na Lei 10.216, considerando que o problema das drogas é um dos problemas que estão tratados nessa lei que fala da saúde mental como um todo, né, e que inclui a necessidade de construção de uma rede de base comunitária, né, que tenha na inclusão cidadã das pessoas o fundamental, né. Quando a gente discute, quando se vê o discurso sobre internação compulsória, tem um colega advogado de São Paulo que falou muito bem, nós temos que discutir, né, a compulsoriedade de políticas de Estado, de educação, né, de geração de trabalho e renda, né, ao invés de discutir a compulsoriedade da internação do indivíduo, né, que teve a infelicidade de ter problemas com as drogas. A questão da mídia, para falar brevemente, eu acho que a mídia tem um papel fundamental nesse debate. A mídia tem coberto bastante o tema das drogas, né, mas acho que nós podemos ainda melhorar bastante nessa cobertura, nesse trabalho que a mídia faz, né, tanto de ter mais pluralidade nas opiniões que são ouvidas, como em tentar aprofundar mais, principalmente em tentar aprofundar mais e ter a percepção, né, do poder que a mídia tem de causar, de provocar e desfazer fantasias, né, de provocar e desfazer terrorismos, é o que nesse tema da droga, mas também da violência, é absolutamente fundamental. Bem, boa tarde, meu nome é Ana Luísa, eu sou enfermeira, eu faço residência em saúde mental no Instituto de Psiquiatria da UFRJ, e escrevi um pouco aqui, por trabalhar no setor da saúde é impossível não falar num espaço como esse sobre a rede de saúde mental para tratamento dos usuários com problemas de drogas. Pelo que eu entendi, né, no início o Leão falou que a construção e implementação da RAPS é um trabalho árduo que envolve os estados e os municípios. Mas o que eu percebo é que o Ministério da Saúde está investindo, construindo portarias, aumentando o incentivo, o custeio para a implementação desses serviços. O estado está trabalhando junto com os municípios, visando essa expansão e qualificação da rede. Porém, muitos municípios estão enfrentando o desmonte dos serviços de sucateamento por conta da autonomia dos prefeitos, né? Os prefeitos entram e, assim, essa questão política é bastante difícil. Há uma falta de interesse, né, na utilização, né, do dinheiro para a rede de saúde mental e até mesmo no entendimento da reforma psiquiátrica e o que é o tratamento nessa área. Então, assim, como enfrentar essas dificuldades quando, que eu que trabalho na ponta, né, assisto, assim, uma diferença muito grande entre a demanda e a oferta nos serviços e a constante, assim, desassistência pela desqualificação e falta mesmo disso.
Obrigada. Boa tarde. Boa tarde. Eu me chamo Camila, sou psicóloga, sou de Fortaleza também, vim aqui, aqui no microfone, na verdade, para fazer um contraponto com o meu conterrâneo, né, de Fortaleza também. Eu acho que, diferentemente dele, eu acredito que a gente não tem uma rede, né, na minha concepção do que seja rede, né, uma rede que há alguns 8 anos está com a mesma quantidade de CAPS, mas num processo de trabalho extremamente precário, né? E é isso que eu queria que a mesa comentasse, né? A gente vem no fechamento de alguns leitos de hospitais, mas não acredito que seja isso o que esteja atrapalhando a qualidade da assistência, e sim um sucateamento desses CAPS, uma não ampliação, uma equipe que tem uma rotatividade imensa de profissionais que fragmenta o vínculo com esse usuário. Então, eu queria que a mesa comentasse o que é que vem sendo pensado, né, para melhorar esse processo de trabalho, que, consequentemente, isso acarreta dificuldades e transtornos no atendimento desse usuário, né, de drogas, enfim. E eu acho que isso é o grande problema da rede Fortaleza, né, que ela não é uma rede no sentido do vínculo do profissional com esse usuário, e não pelo somente o fechamento dos leitos dos hospitais psiquiátricos, enfim. Eu acho que essa é a grande questão do nosso sistema atualmente. Obrigada. Eu compartilho com a companheira que acabou de sair daqui, no sentido também de que não é só lá em Fortaleza, não, mas eu acho que isso é um problema no Brasil inteiro. A nossa rede, ela é subfinanciada, né? Todas as decisões e portarias que vêm sendo editadas, elas não melhoraram o financiamento desse serviço, muito pelo contrário. Desde que saiu esses registros através das RAS, muitos CAPs perderam arrecadação pelos serviços prestados. Então, essa questão do subfinanciamento é do SUS. Agora, o que eu queria colocar especificamente, que isso é para a rede de modo geral. CAPS, AD, todo mundo sabe que praticamente não existem, né? O plano CRAC, ele foi lançado no dia 23 de dezembro de 2011. O CRAC é possível vencer. Então, eu sempre associado, eu acho, desde as campanhas midiáticas e de divulgação desse plano, com a ideia da epidemia do CRAC, que era uma maneira também de fazer a apresentação desse plano. Essas coisas foram simultâneas e a gente não pode negar essa concomitância do que a mídia dizia com o lançamento disso daí. Aliás, eu achei já significativo ele ser lançado 2 dias antes do Natal, né, meio que na calada, assim. Embora ele tenha propostas interessantes, mas eu vejo, assim, gostaria que a mesa comentasse, porque eu vejo que houve um encadeamento, um processo que se desencadeou a partir do lançamento e da proposta desse plano, a nível dos estados e dos municípios, e do interesse de governadores e gestores municipais nesses incentivos financeiros, de ações intervencionistas, que acabaram culminando nas ações da Cracolândia, nas internações compulsórias. Então, eu vejo uma ponte entre essa proposta que veio desde o governo federal. Acho que não dá para a gente separar as coisas, porque as propostas que estão surgindo nos governos estaduais e municipais têm lastro nas políticas que foram lançadas, que foram propostas. Obrigada. Meu nome é Adriano, sou educador social, membro da Brand. Minha pergunta é o seguinte, é mais uma problematização do que uma pergunta, doutor. A gente que trabalha na Cracolândia, a gente sabe que essa população carente, ela tem uma dificuldade muito grande de inclusão social, também pelo fato de elas ficarem muito tempo na rua e pelo fato do uso abusivo de droga causar comorbidades, tem uma dificuldade que acompanha essa pessoa na inclusão nessa nova vida, nessa caminhada. Ela tem uma certa dificuldade. Eu queria saber o seguinte, e o pós-crack? Já se pensou no day after, no dia seguinte? Porque tem políticas com respeito à prevenção, tratamento, mas a gente que é terapeuta, pessoas que são aqui assistentes sociais, psicólogos, está sabendo que precisa de uma política de acompanhamento. Essas pessoas não precisam de encaminhamento, mas de acompanhamento. Obrigado. Obrigada.
Boa tarde, eu me chamo Pedro, também sou de Fortaleza, trabalho no município de Beberibe, no Centro de Referência de Assistência Social. Estou muito feliz em estar aqui, queria também parabenizar a organização e a todos que vieram até o Planalto Central fazer esse tipo de discussão. E fico mais feliz ainda quando a gente chega num determinado ponto do debate da necessidade de a gente inverter a lógica, né? Não é a dignidade do serviço, mas a dignidade do resto da vida. Muito embora, eu fico me questionando ainda como é possível, aonde é que a gente está caminhando, já que a gente pode falar sobre inúmeros feitos de um projeto que vem sendo gestado desde a década de 80, que está sendo colocado em prática ou não. Em que cenário a gente pode falar de uma possibilidade de dignidade de vida pós-serviço, num país em que a dívida pública, 50% da nossa riqueza é destinada a essa dívida pública, sem a gente auditar a possibilidade de visualizar essa mesma dívida que a gente tem que pagar? Como a gente pode falar do pânico moral que a mídia promove sobre a questão das drogas e não falar de uma regulamentação da comunicação, onde a gente vê uma presidenta falar que o controle social é o controle remoto? Como é que a gente, na verdade, pode caminhar para uma outra perspectiva de enfrentamento desse serviço? Como é que a gente pode falar de inclusão social, onde um governo se exime do processo de debate Código Florestal, tenta criar uma fumaça em torno do deslocamento de populações tradicionais com Belo Monte, sem falar do processo de Copa, porque é o desenvolvimento. Nós somos, daqui a pouco, a quinta, sexta economia do país e, na verdade, estamos removendo em Fortaleza, no Rio de Janeiro, em Porto Alegre. A limpeza da Cracolândia se dá por conta dos mega-eventos. Então, e privatizando o SUS, que a gente ainda também que tal talvez mais próximo da gente, né? Com empresa para organizar o hospital, as OSs, a precarização do serviço que ninguém fala mais de concurso. Então, a pergunta para a mesa é: como a mesa analisa a organização dos movimentos sociais nesse atual momento e como visualiza os posicionamentos do governo frente às situações tão colocadas de criminalização desses movimentos? É o seguinte, eu vou começar do final. Eu vou começar do final porque eu acho que eu vi os aplausos e, de fato, a fala dele foi mobilizadora. Mas eu queria dizer que é o seguinte, eu acho que nós temos um patamar de crítica. O Brasil, aliás, é o único lugar onde existe a expressão crítica construtiva. É o único lugar. Em outro idioma não existe crítica construtiva. Crítica é crítica. E ao lado da crítica construtiva que a gente inventou no Brasil, a gente inventou também a crítica generalizada, porque o mundo não é parecido com o que a gente gostaria que fosse. A gente tem expectativa de que a gente vai ter um governo que vai ser exatamente como a gente gostaria, de esquerda, posicionado, que dê certo, que seja coerente, que seja homogêneo, que seja total. Desculpe, gente. Ontem eu estava vendo lá, a Itália ficou 2 meses sem presidente porque não consegue fazer um acordo das coalizões que governaram da democracia cristã com o Partido Comunista. Veja só, lá as estruturas que a gente diz que são mais evoluídas, desenvolvidas, a democracia é muito complexa. E a democracia, com a estrutura política que nós temos historicamente constituída, com 400 anos de escravidão, desigualdades sociais nos níveis que nós temos, a estrutura institucional que nós herdamos como país. Então nós, brasileiros, precisamos nos dar conta que esse país é foda. Esse país é muito difícil. E ele não é difícil porque ele é difícil. Ele é difícil porque nós somos os brasileiros. Nós somos os brasileiros pensantes e ele é difícil por nossa causa. Porque a perspectiva da crítica intelectual é sempre dizer que está fora nossa causa com os valores que nós cultivamos, com o tipo de ideia que nós pensamos. Então, acho que é preciso que a gente possa perceber o caráter contraditório da realidade, complexo da realidade. Eu estou dizendo para vocês, esse governo que tem essas contradições todas, foi o governo que, com um pouquinho
um pouquinho mais do que os que antecederam, produziu a possibilidade da mobilidade social de 70 milhões de brasileiros. Esse é um dado mais significativo do ponto de vista sociológico do que esse país já viu na sua história. Então é preciso valorizar isso. Agora, isso não se faz sem contradição. Muitas contradições. Porque a classe dominante desse país não é fácil, não. A classe dominante desse país sempre dominou. E continua nos postos atravancando a possibilidade de que nós tenhamos um país que seja justo, democrático. Porque isso significa fim de vantagens desta mesma classe dominante. Então, eu acho que a gente precisa balancear mais a nossa análise do que está acontecendo nesse país. Entender mais aquele desafio que o Darcy Ribeiro nos fez. É o desafio de conhecer o Brasil, da gente ter análises mais profundas sobre a estrutura social que nos produz. Ia dizer que no outro contraponto, o Gessé fala de uma coisa que chama má-fé institucional. Má-fé institucional é o recurso através do qual nós dizemos todos são iguais diante da lei. Pau no traficante. Todos são iguais diante da lei. Você venha no dia marcado para fazer sua consulta, senão você perde a sua consulta. Má-fé institucional é pessoas de classe média, universitários, atendendo pobre e criando nas suas cabeças justificativas para tudo que dá errado ser culpa dos pobres que ele atende, um defeito das populações que ele atende. Então eu acho que nós temos aí uma questão complexa, que nós não podemos ficar julgando para frente, depositando no outro a responsabilidade, as instituições. Que instituições? Eu acho que nós precisamos ter uma reflexão sobre o Brasil, uma reflexão radical, uma reflexão séria, uma reflexão sobre a desigualdade social brasileira, para perceber como é que a gente entra nesses jogos, através de formas de pensar, formas de agir, formas institucionalizadas historicamente, de organizar corporações, interesses. Eu acho que isso complexifica um pouco. E talvez as análises possam ficar menos assim, porque não tem, porque a gente não faz, porque a gente não quer. Os profissionais ganham mal, mas são pessoas que têm capital simbólico, têm capital cultural, que quando vão lá para a favela, vão lá atender no posto do SUS, o cidadão que está sendo atendido fala: isso aí é um bacana, isso aí não passa, não vive o que eu vivo, não. Esse é o doutor. Essa diferença da desigualdade social, é porque eu não quero sair do tema. O tema que me propôs tratar é o tema da desigualdade social. E como é que a desigualdade social condiciona o cotidiano que nós temos em todas as esferas. E no caso aqui nós estamos discutindo o condicionamento da desigualdade social na esfera dos comportamentos cotidianos em relação ao tema da droga. Formas de pensar, de sentir, de prever o futuro, de sonhar com o futuro. Como é que a gente faz isso sendo brasileiros? Eu acho que essa reflexão é tributária do Gessé Souza, um sociólogo que tem se dedicado a estudar a desigualdade social brasileira nessa perspectiva, e ela me transformou. Eu estou aqui transformado. Por quê? Porque essa reflexão me possibilitou dizer: gente, nosso buraco é bem mais embaixo. O problema, os problemas com os quais nós lidamos, é preciso que a gente seja mais atentos aos aspectos em que nós estamos condicionados a pensar o que pensamos, a termos as atitudes que temos. Do ponto de vista da clínica, das tecnologias psicossociais, nós estamos despreparados. Nós nunca atendemos drogado. Nós temos uma história de três anos, psicólogos, psiquiatras, assistentes sociais, enfermeiros, começaram a atender gente drogada da Cracolândia, gente de álcool e drogas. Quando eu estou dizendo 3 anos, eu não estou dizendo que não tem um CAPS AD que há 20 anos se abriu e que tem experiência. Eu estou dizendo massivamente, como conjunto, como coletivo, como corpo, como força de trabalho alocada para atendimento de pessoas que usam drogas. Nós temos um tanto de gente despreparada, gente recém-formada, gente semi-analfabeta do ponto de vista das tecnologias terapêuticas e dos tratamentos. Gente cheia de bom coração, cheia de vontade de ajudar, mas muito pouco eficiente do ponto de vista de recursos tecnológicos para atender. Esta é a rede do SUS,
É com essas pessoas que nós contamos. Essa é a força de trabalho que hoje está alocada nos serviços do Plano Crack. É gente recém-formada, despreparada. Aí dizem, a coordenação de saúde mental tem que preparar essas pessoas todas. Tudo tem, tudo alguém tem que fazer, tudo está por fazer. Eu acho que nós temos uma situação progressiva. Por quê? Porque nós estamos aqui discutindo essas coisas claramente, ninguém está interditando a palavra de ninguém, pode ser discutido, pode ser debatido, e eu acho que o caminho da superação, de encontrar os caminhos, é sempre um caminho coletivo, social, da gente promover isso aqui com mais frequência, pessoas juntando com pessoas para produzir uma inteligência coletiva. É assim que nós vamos sair desses buracos. Obrigado. Eu vou responder algumas coisas que eu tenho que responder por dever da situação. Primeiro falar sobre a rede, então, né? Sobre a rede de atenção psicossocial, que tem diversos componentes, que são componentes da saúde mental, mas componentes também da atenção básica, da rede hospitalar, de urgência e emergência, e alguns desses componentes mais voltados para o cuidado de pessoas que têm problemas com álcool e outras drogas. Não é verdade que CAPS tenham perdido recursos, viu? Tem muita gente aqui, é um evento importante, a gente precisa medir as coisas que fala. Não é verdade, não houve um único CAPS que perdeu recursos, né? Pelo contrário, houve um reajuste de mais ou menos 20% do custeio de todos os CAPS. Os CAPS álcool e drogas, 24 horas, receberam um reajuste bem maior do que isso. Então, isso não aconteceu do ponto de vista do financiamento que sai do Ministério da Saúde. Houve no apanhado um aumento que eu já tinha citado, de 2011 para 2012, de 65% do total de dinheiro que é investido na rede CAPS pelo Ministério da Saúde. Agora, esse dinheiro é suficiente? É claro que não é, né? A gente precisa lembrar que no mesmo ano, né, na abertura do ano da campanha eleitoral de 2010, que botou o crack na ordem do dia, né, se deu com a retirada na votação no Senado da CPMF de 40 bilhões de reais que seriam da saúde. Então, essa é a decisão que a sociedade brasileira, ou que ao menos aqueles que representavam no Congresso a sociedade brasileira, decidiu tomar. Dizer que, olha, o crack é um problema terrível, né, está surgindo aí, precisamos fazer alguma coisa, mas, olha, também nós vamos tirar 40 bilhões em impostos para financiamento do Sistema Único de Saúde. Essa é a realidade que a gente vive. Nesse sentido, o aumento de recursos que existe, ele não é o suficiente para se ter a rede ideal, mas ele é um avanço muito significativo. O programa também não foi lançado na calada da noite, foi uma cerimônia no Palácio Planalto, com a presidenta, o vice-presidente, o presidente do Congresso, vários ministros, então não aconteceu isso. Então, que história é essa de calada da noite? Porque era a época que ficou pronto, teve ampla divulgação, tem um site, vocês podem abrir lá, olhar, entrar. Ele é um programa submetido a crítica intensa na imprensa, né, e de movimentos sociais, né, e tem que ser assim. Agora, a gente precisa conseguir diferenciar, no cenário do debate sobre a política de drogas, é preciso diferenciar as posições dos diferentes atores, né? Não é todo mundo igual, né, e prejudica uma parte do debate colocar todo mundo no mesmo saco. Enfraquece algumas pessoas, enfraquece posições quando se faz esse tipo de generalização. Então é preciso escolher e escolher bem, né, a argumentação e os inimigos que precisam ser enfrentados nesse debate. Não há nada no programa CRAC que defenda internação involuntária como política, muito menos internação compulsória, que é um mal-entendido, um absoluto mal-entendido do debate público. Isso nunca foi colocado como uma política. O que há em relação à internação voluntária é aquilo que está dado na Lei 10.216, desde 2001. Está ali colocado. Essa é a defesa e o discurso que o governo federal vem fazendo, e mais do que isso, vem tentando incorporar nesse discurso e trazer para junto de si o maior número de governos estaduais e municipais que for possível. Onde o movimento social ajuda, vai melhor. Onde o Ministério Público ajuda, vai melhor, funciona melhor. Então, a gente precisa de cada vez mais atuação do movimento social, né? Acho que aí o Marcos já falou bastante sobre isso, respondendo ao Pedro, né? Como é que estão as organizações, a organização dos movimentos sociais. Acho que cada vez mais ajuda, nós precisamos também, como
dos colegas do Ministério Público e do Judiciário, né, que têm posturas progressistas e um debate e uma visão esclarecida sobre o tema. Né. Aí a gente vai poder chegar numa discussão que é fundamental hoje na rede. Né. Nós precisamos lembrar que 10 anos atrás não tinha rede, não tinha CAPS. Nós saímos de uma dezena de CAPS para 2.000 CAPS. Nós vamos chegar em breve, nós estamos com 1.981 CAPS, no espaço de pouco mais de 10 anos. Né. Essa é uma mudança muito grande. Né? Agora, nós estamos vivendo um outro momento, saímos do momento da artesania do CAPS. Né? Nós estamos vivendo um momento em que o risco é que os gestores municipais digam, bom, eu tenho uma cidade de 500 mil habitantes, tenho dois CAPS aqui, tá bom, eu já tenho CAPS, eu tenho um CAPS AD, um CAPS adulto 3, e tá bom, tá ok. Não, não tá bom. Nós precisamos conseguir fazer aquilo, a mensagem que talvez a estratégia da saúde da família tenha levado com mais clareza, de dizer que é preciso territorializar os serviços dos CAPS. Os CAPS são serviços por excelência territoriais. Eles só funcionam dentro da sua proposta de CAPS se eles tiverem adstritos a um território que seja humanamente possível. Qual é o tamanho desse território? Nós vamos ver, é 100, 150 mil pessoas, mas CAPS para 1 milhão de pessoas, só é CAPS no nome. Né? Aí leva a precarização do trabalho, a desgaste dos trabalhadores, a crítica por parte dos usuários, a má-fé institucional, a todos esses problemas que foram aqui tão bem denunciados e mencionados. É isso, esses são os problemas que nós temos que enfrentar. Essa é a nova fase, talvez, da reforma psiquiátrica brasileira, que só foi possível porque houve a primeira, né, pioneira de se criar uma rede, uma ideia de rede do nada, né? Do nada não, né? De um intenso movimento social e da manifestação e da tradução desse movimento social dentro do sistema político brasileiro, dentro do sistema democrático. O nosso desafio agora é fazer dessa rede que se apresentou nas suas diretrizes, nos seus conceitos fundamentais, uma rede que de fato seja uma rede para o conjunto da população brasileira, né? Que de fato tenha possibilidade de atender com qualidade, né? Um grande número, né, a totalidade dos brasileiros que assim quiserem, que dela quiserem se utilizar. Eu acho que essa é a questão que está colocada do ponto de vista da rede. Do ponto de vista do debate da questão de drogas, eu acho que nós temos que olhar com cuidado para o terrorismo de ambos os lados. Né? Existe muito terrorismo no debate de drogas, de ambos os lados. Temos que olhar e escolher bem as nossas argumentações e os nossos inimigos, principalmente nesses dias decisivos que a gente vive. Obrigado. Bom, gente, para encerrar, eu queria fazer um último comentário. No início dessa semana, na segunda-feira, aconteceu em São Paulo uma consulta global da OMS, parceria com o governo brasileiro, sobre a estratégia, o desenvolvimento de uma estratégia global para controle da tuberculose. E o título da consulta era Oportunidades de Desenvolvimento de Políticas de Proteção Social. E a discussão durante todo o dia lá, ela passou por uma lógica, né, de se esse é um agravo que afeta de uma forma muito diversa e tem um impacto muito grande em populações muito, muito mais vulneráveis, então a lógica tem que ser trabalhar na promoção da inclusão dessas pessoas nas políticas e no sistema de proteção social. E que, infelizmente, quando a gente vai tratar do uso problemático de drogas e como isso afeta populações mais vulneráveis, como, por exemplo, populações em situação de rua, entre outras, a gente só consegue pensar em estratégias voltadas ou estratégias na lógica da medida de segurança. Ou seja, dentro daquele incômodo que o Leon tanto falou aqui, esse incômodo que leva a uma sensação de insegurança e eu preciso me proteger, e aí a gente parte para estratégias voltadas para essa área mais da medida de segurança, ou seja, de retirada das pessoas. Enfim, foi interessante observar que a lógica ela realmente é diferente, a gente não consegue fazer esse salto para discutir esse como um tema a ser discutido, ou numa lógica de inclusão, de repente, realmente no sistema de proteção social. Que foi um pouco do que essa mesa falou. Obrigada aos debatedores, e a gente encerra a mesa.